dia 24 de janeiro, na quarta-feira, que vai ser o dia do julgamento do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Nós, aí vou me colocar também como do Vomento, que eu fui líder do Vem Pra Rua há anos, hoje faço parte do MBL, sou membro da Ordem dos Médicos também. Vamos colocar um telão no Rio Vermelho para que as pessoas tenham a oportunidade de assistir o filme da Lava Jato. Foi um filme muito importante para a política, inclusive, brasileira, né? Revelando os bastidores do que aconteceu na política, e o do apogeu à queda, né? O impeachment do apogeu à queda, mostrando a trajetória do PT. É importante que as pessoas, acompanhando o julgamento do Lula, também possam ter acesso gratuitamente a esse filme, que foi muito importante e é muito importante para a nossa política. Então, dia 24, quarta-feira, que horas? Dia 24, a partir das 18 horas, no Rio Vermelho, Largo da Mariquita. Vamos começar com o filme Impeachment do Apogeu à Queda do PT, acompanhado depois com o filme da Lava Jato, que é A Lei é para Todos, a partir das 19 horas. Todos estão convidados e vai ter uma pipoquinha lá também de graça para vocês curtirem à vontade essa sessão de cinema. Na Bahia, pela primeira vez, o filme da Lava Jato está sendo exibido, né, em praça pública.